Tá filmando, vamos ver se vai ficar claro essa porra. Vou botar bem na lâmpada aqui. Essa minha GoPro tem sérios problemas de iluminação, que meu Deus do céu. Vou botar pra iluminar aqui bem forte. Mas é de fábrica isso, é da configuração dela mesmo, não é problema nenhum não. Quando ela tá em ambiente muito escuro, ela fica no escuro. Galera, olha aí, rapaz, a iluminação de Natal ainda tá aqui. Último rolê aqui com o Esquadrão Elite 299 do ano, né? Aproveitar. Olha aí que bonito, olha aí, rapaz. Praça Portugal aqui de Fortaleza, top. Ao som da XJ6, só o cano berrando. E aqui é pare, mas nós estamos indo. Vamos nessa. Uma beira-mar. Essa luva nova tá incomodando, ó, velho. Puta merda. E tem CBR 600, duas 3x10, tem de Titan 160, Hornet 3D50, tem duas, uma CP300 minha, duas, uma Z300, uma Ninja D50, uma Ninja 300, tem um bocadinho de moto. Nós estamos fazendo barulho aqui. Só de rolé. Aí rolé. Povo bonito comendo. Tá filmando, viu? Tá filmando. Tá. Olha, meu Deus, olha o trânsito. É pelo corredor, mas aqui é moto. Não é carro não. Pode passar aí. Ai, ai. Aí sim. Tá filmando aqui, viu? Tá filmando. Ó o Romero. Ai, ai.
Tira a foto aí, rapaz. Ai, ai. No último dia do ano. O Taylor Made berra, viu? Porra, fechou já. Égua. Já fechou, mano. Sinal ligeiro demais, mano. Já fechou. Parou. Vamos empurrando, que a gasolina tá cara, não gastar não. Nós não vamos parar mesmo. Ai, ai. Esperar o pessoal, filho. Pronto. Agora o cara da Hilux já tá meio estressado já. Eita. Pegou. Mete a cara que senão... Pode ir, pode ir, pode ir. Eita, calor. Vamos causar aqui na... Vamos causar na beira-mar, menina, agora. Ave Maria. Tá pescando, tá gravando. Tá pegando fogo e a bichinha
tudo olhando, ó. Opa, quase cai minha senhora ali, olha. Ai, ai. Eita, tio, cuidado. Meio que se a polícia chegar, a moto não é minha, que a minha moto não faz barulho assim. Galeras, pivete. A gíria do cearense. Caraca, tá todo mundo olhando. Ei, tá todo mundo olhando. Ei, teu pai ouviu lá da... Não ser educado, né, filho? Bora, bora! Aguenta, fala da mãe. Vou cortar mais não, que a minha tá novinha, a bichinha. Ah, forcei muito ela. Teu pai lá, Alexandre! Ei, esperar o pessoal lá, ó. Nossa, o bonde tá pesado, vai. Tentar filmar aqui. Ei, pede pro minha filha acelerar, ver se ele escuta teu pai. Teu pai tá em casa? Teu pai tá em casa? Pede pro minha filha acelerar. Acelera. Ah, meu filho, assim tá difícil, né? Ô, fedor, meu Deus. Ei, o Caio já veio batendo em mim, o Caio. Eu venho aqui, ela vê o Caio, puf, no retrovisor. É barbeiro, viu?